As florestas tropicais perderam o equivalente a dez campos de futebol por minuto em 2021. Grandes áreas foram queimadas ou desmatadas e substituídas por cultivos ou pecuária, especialmente no Brasil. Os dados são do estudo anual da Global Forest Watch do World Resources Institute da Universidade de Maryland. No ano passado, mais de 11 milhões de hectares de floresta foram perdidos nas regiões tropicais e, destes, 3,75 milhões corresponderam a florestas primárias. Segundo cálculos de pesquisadores, a destruição destas florestas liberou 2,5 gigatoneladas de CO2 na atmosfera em 2021, o equivalente às emissões anuais da Índia. Mais de 40% das florestas primárias perdidas em 2021 estavam no Brasil, com cerca de 1 milhão e meio de hectares derrubados ou queimados. Além das florestas tropicais, o relatório mostra que as florestas boreais sofreram a maior perda de cobertura florestal em duas décadas. Os dados foram divulgados depois do compromisso de 141 líderes mundiais na COP26, realizada no final de 2021, para deter e reverter a perda de florestas até 2030. Os pesquisadores advertem que, para atingir esse objetivo, será necessário reduzir drasticamente a destruição de florestas primárias a cada ano até o fim da década.